Fala pessoal, beleza? Fernando na área aqui novamente, trazendo mais um capítulo. Dessa vez a gente vai fazer a missão, a Operação Onça de Areia. Vamos lá. Stinger, Sand Stinger. O plano da Mira de usar a tecnologia do Oscar contra ele é formidável. Destruir a rede de fora para dentro? Isso é genial. Você foi uma forte influência para ela. Eu nunca pedi desculpas para você por continuar trabalhando no projeto IATA depois que o seu pai partiu. Me ajudar a derrubar a Zona 1 já foi o suficiente. Muito bem. Queria que o Miguel pudesse ver tudo o que você conquistou. Você se tornou um homem forte, Rico Rodrigues. E tá mudando Solis pra melhor. Eu tô mudando Solis. E veremos se é pra melhor. Tenho certeza disso. Mas primeiro... A Zona 1. Zona 1, Lázaro. Zona 1. Vamos lá. Ok. Tá animado, Lázaro? Pra terminar o que eu comecei anos atrás? Sim. Pra mergulhar numa tempestade de areia? Nem tanto. Não se esquece dos soldados treinados que querem te impedir. Vou deixar eles com você. Tô vendo a mão negra agindo logo adiante de onde vocês estão. Entendido. Só mantenha o trem em movimento, Lança. Eu cuido da mão negra. O canhão é todo seu, meu jovem. Central, temos um intruso na área. Ah, não. Continua, eu limpo o caminho. Altamente blindado. Eu confio no meu projeto, mas as explosões, os tiros são tensos. Ah, não.
um jeito nisso. Cara, eu tiro mais sangue do que esse. Estamos prestes a passar por uma onda da tempestade de areia. Tô pronto. Pá. Qual o problema? A areia tá entupindo os motores. Entendemos contato. Unidades, fiquem alerta. Caramba, olha. É impossível passar aqui. Recordando. Vamos! Vamos! Chuta, parando. Somos alvos fáceis. Consegue consertar os motores? Vai levar um tempinho. Faça. Eu dou cobertura. Tio, Rico, a Mão Negra tá mandando bombardeiros. Merda. Mais rápido, Lanza. Manda bala, Rico. Bombardeiros, à esquerda do trem, Rico. Aí vem eles.
estou trabalhando. Tem areia em toda parte. A gente já sabia que ia passar por uma tempestade de areia, né? Bom, tem areia peça. Chegando. Caramba, tem que sair de areia aqui, tá feio, hein? Clareou. Chegamos, Lança. Velocidade máxima! Opa! Opa! Velocidade máxima, freio tão rápido assim. De boas-vindas. Segura eles até a próxima onda da tempestade de areia. Daí você avança. Superaquecimento do núcleo. Assim que elas forem destruídas,
Vamos usar a falha que eu coloquei no sistema para ventilar o núcleo. Siga a luz vermelha. Aqui está o sistema de resfriamento. Destrói completamente. É o que eu faço de melhor. Resistentes, Lança. Graças. Fui eu que projetei. Você ainda precisa destruir os outros dois. Tá, acho que tá outro. Eu sumi.
Tem mais um. Destrói esse e só vai faltar mais um. Gracias.
mensagem muito ruim.
puta, mas aí. Caramba, que pancada. Perto demais. Explodiu na cara do Rico. Pronto. Sistemas de resfriamento destruídos. Ótimo. Volta pro painel e aciona o sistema de segurança. Tô a caminho. Ativando o sistema de segurança. Beleza. É isso! O núcleo tá ventilando! Vai, volta pro trem! Unidades da Mão Negra, aguardem mais informações. Olha o trem aqui. Destrói!
tudo o que você tiver. Destruímos? Beleza. Missão cumprida. Já me conectei na rede. Tudo é fácil no game, né? Você quer fazer as honras, tio? Não. Meu trabalho na Zona 1 está acabado. Eu quero ver o que esse seu programa é capaz de fazer. Bora lá, então. Nossa, os problemas da mulher, tipo, destrói tudo, mano. Nunca vi isso. A bicha tem um vírus poderoso. Bem, pessoal, vou encerrar essa missão por aqui, esse capítulo, né? Espero que tenham gostado. Lembrando você que é inscrito aí, muito obrigado por tudo mesmo. E você que é novo, tá conhecendo o canal, dá um like aí, se inscreve, beleza? De graça, e só dura, só toma 3 segundos do seu tempo, beleza? Até mais, pessoal. Fui!